paz, a luz de Jesus baixa até vós. Leocádio José Correia, boa noite. Como é que vão? Bem? Vejam, meus amigos, nesse trânsito da terra, os passos da terra, o novo do dia seguinte é preciso coragem. Muita coragem. Os médiuns espíritas hão de ser pessoas que estão permanentemente renovando sua força, renovando sua coragem. São criaturas que têm que estar sempre prontos, vejam, a uma visão crítica de um momento novo. A Terra é, a cada segundo, um momento novo. Os irmãos não podem se congelar em comportamentos antigos. Há bons e maus comportamentos. Então é preciso que os irmãos saibam que os irmãos estão frente a essa diversidade, com um número enorme de criaturas que pensam diferente, agem diferente. Em torno de tudo isso, aqui na Terra, há um conjunto extraordinário de interesse. As pessoas todas têm interesse. Eles esquecem, por exemplo, que é tudo transitório aqui na Terra. Então, eles têm interesse. Interesse para beneficiar os parentes. Interesse para nomear filho. Interesse para proteger criaturas. Eles, por mais que eles estejam com os olhos abertos e numa dimensão de ver que a vida da Terra é transitória, eles não perdem nunca, vejo, aquele sentido deles de proteger-se a si e, consequentemente, aos seus. Isso não é proteção, é desproteção. O que eu entendo que vocês todos devem fazer é uma consciência, nesse momento, crítica, de aonde vocês se encaminharem aqui na Terra, se encaminharem com bom senso. Estarem preparados, eu diria, criticamente, culturalmente, moralmente, para administrar qualquer situação. Não se deixar abater. Vejam, há pessoas que têm desconceito, às vezes do espiritismo, de vocês, do mundo. Vocês não podem, de maneira nenhuma, vejam, sofrer deméritos ou se diminuir ou ficarem angustiados porque outras pessoas não aceitam as mesmas propostas que vocês. Têm princípios diferentes, são livianas, às vezes, ao fazer comentários. O importante é que o espiritista seja probo, que o espiritista seja correto, que o espiritista seja uma criatura que quer fazer enfrentamentos, os enfrentamentos, vejo, além de culturais, na dimensão de uma afirmação moral, onde mais do que nunca ele quer realmente que o bem se estenda sobre a Terra. Isso já é uma proteção extraordinária a todos os espíritos. Não é possível ficar permanentemente achando que o mundo é muito ruim, que todas as pessoas são ruins, que o mal domina. Não. Há uma situação delicada, onde alguns irmãos nossos, vejam, ou vivem no poder, ou vivem com o poder, não é só esse poder político. Às vezes é o poder, por exemplo, eles desenvolveram um poder de difamação, um poder de destruição, um poder de fazer apontamentos errôneos e destruir pessoas. Tudo isso compõe uma textura da Terra. E vocês não podem, de maneira nenhuma, ficar sofridos e desamparados de vocês. Não adianta vocês dizerem, eu preciso de amparo. Ah, vou lá falar com o Leocádio, vou falar com o Pedro, vou falar com o Paulo, vou fazer pré. Não, vocês têm que, em primeiro lugar, vocês se amparar. Vocês têm que mergulhar em vocês e dizer, não, mas eu sou forte. Eu não posso, de maneira nenhuma, me abater por isso, por aquilo, por aquele outro. Não, eu tenho. Vocês têm consciência do que vocês querem? Vocês estão trabalhando, eu tenho consciência do meu trabalho. Vocês têm consciência nesse momento de que vocês querem fazer o melhor, tenham consciência. Vocês têm consciência de que até agora, pelo menos vocês tentaram fazer as coisas certas, se deram coisas erradas, o problema não foi, evidentemente, propositadamente em vocês. Então, o grande significado é vocês terem em vocês uma autoconfiança. É vocês terem em vocês um autoconhecimento. É vocês saberem, neste momento, que vocês se autoconhecem. E em qualquer situação, vocês são capazes de reunir energias, forças, para trazer aqueles elementos todos que vocês aprenderam, que vocês viveram, em proteção de vocês. Não é só no Brasil. O mundo, particularmente o Ocidente, está muito em crise. Vocês sabem disso. Há uma crise generalizada. O processo materialista é massificante. Ele tirou a oportunidade, vejo, da felicidade. Ele tirou a oportunidade da felicidade. As pessoas dificilmente amam. O amor está vinculado, às vezes, a uma ordem de entranhas sexuais, ou está vinculado a uma ordem de tirar proveito, ou está vinculado a uma ordem de poder. Então, ele tirou a possibilidade, quem sabe que veio até 1970, ainda haviam pessoas, não é que deliravam,
mas que somavam a realidade com uma imaginação fértil no sentido do bem, e que faziam casamentos felizes, que faziam festas felizes, que não tinham droga, tanta droga tinha, mas não tinha tanto como tem hoje, que sabiam esperar o dia seguinte. Hoje há uma pressa para tudo, há um atropelamento nas ideias, um atropelamento no fazer, não são nunca satisfeitos, querem sempre mais e mais e mais, ninguém satisfaz ninguém. Mas é evidente que isso não pode, de maneira nenhuma, atingir os espiritualistas e, particularmente, os espiritistas. Os espiritistas devem ter uma sobriedade com uma consciência crítica de que devem procurar o melhor, vivendo intensamente a força do bem. É preciso que vocês dissertem a vocês mesmos o que é o bem. Vocês sabem que, como médico, eu tenho uma clientela, às vezes, difícil. São pessoas muito simples. Estão ali nas marquises próximas à estação rodoviária, com a mão estendida, pedindo um pastel, resto de um pastel, um pouquinho de dinheiro para algum, não é? Uma calça para um outro, um leva, com pena, leva um par de chinelas. E assim, essa é um grupo precário, se diz, extremamente precário. Ali tem bacharéis em direito, tem engenheiros civis, ali tem médicos, professores da Universidade de São Paulo, ali tem doutores pela Universidade da França, aqui nas ruas do Rio de Curitiba, como estão no Rio de Janeiro e em todos os outros, absolutamente abandonados de si mesmos. Só que há uma coisa em alguns deles que impressiona-me muito. Eu vejo que vocês têm várias coisas e não sabem administrar, às vezes, uma só. Eles têm várias coisas ruins, mas administram bem a boa quando vem prova deles. Vi um desse sujeito, vinha até um médico, sujeito gordinho, vinha vindo, quando ele viu, ele disse a outra pessoa: lá vem o doutor Vandata, ele vai trazer comida para nós e conselho bom. Ficou quieto, esperou. Ele chegou, disse: como é que tá, rapaz? Tá bem? Quero ver aqui como é que tá a tua mão. Você não lavou as mãos hoje? Lavei. Você tem, já disse para você que você tem que fazer isso. Eu sei, doutor, eu sei. Vamos, eu sou seu amigo, eu estou fazendo isso. Aí, recebeu tudo aquilo. Eu posso fazer, eu recebo todas as coisas do senhor, pelo menos 3 vezes por semana, e vem aqui o senhor e me faz isso, me dá conselho. E eu não posso fazer nada para o senhor. O que você fizer para você, só faz para mim. Se você, quando eu vier aqui daqui a uma semana, se estiver melhor, se estiver mais limpo, você está fazendo para mim. Eu já fui tudo isso, doutor. Eu sei que ele é um economista lá de São Paulo que está aqui jogado. Mas vi nele uma coisa importante. Eu vi que ele não tem ódio, que ele não tem maldade, que ele não tem de maneira nenhuma vontade de vingança dos outros. Ele é um sujeito desprendido da vida. Então a dor às vezes precisa assolar o coração, a vida, a consciência, vejo, quem sabe até a esperança das pessoas, para que as pessoas se reestruturem outra vez. Eu espero que vocês não sejam desesperançados, não sejam criaturas revoltadas, não fiquem sob o domínio de um pensamento negativo e que olhem um pouco a natureza. Natureza, vai chegar daqui a pouco a primavera, os jardins ficam floridos, vão aqui ali a serra e olhem um pouco aqueles beijinhos ali da serra que são bonitos, vão aos parques e vejam os parques da cidade bonitos, olhem um pouco essas águas, não é? Alguns estancamentos de água, alguns tanques que fizeram, e vejam que já apareceram alguns passos, aqueles passos pernaltas, todos eles compondo uma vida a vida e vivendo. É fundamental que vocês, nesse momento, derivem um pouco o pensamento e descubram que vocês têm capacidade de sentir a vida pulsar. Porque vejam a mesma coisa, estou vivendo, mas a vida também vive em mim. Estou fazendo com a vida e a vida está fazendo em mim algumas coisas. E tenho que caminhar e ir vivendo e sendo e compondo. Então é fundamental que vocês não se desesperem, que vocês sejam homens firmes, fortes. Que evangelista novo é alguém que, sob hipótese nenhuma, vejo, perde o equilíbrio. E o espiritismo é o evangelista novo. A casa espírita, veja, é uma seara de transformação. É uma oficina onde se aprende a constituir o bem, a procurar a verdade
e a fazer pensamentos constitutivos de união, de fraternidade e de fé. Que Deus abençoe vocês, que vocês sejam muito felizes, muito tranquilos, em paz. E o recado final para vocês tem uma valia extraordinária, e repitam para vocês mesmos: eu sou uma pessoa feliz. Eu sou feliz. Aconteça o que acontecer, eu sou feliz. Eu sou feliz. Agora, escuta, quantos anos vão viver? Vamos perguntar, cara, o que você imagina? Tem quantos anos? Tenho 50. Quantos você pensa que vai viver? Certo, mais uns 40, que é bom. É? Se for 40 andando, falando, se for fortuna no tronco, depois não dá bom. Agora, se for todo, não é, bombardeado, aí é horrível a coisa. Então, é tratar que coisa boa, estou aqui agora, vou viver esse momento com alegria, muita alegria. Tem que ser feliz. Não é? E muito feliz. Todos os... Então, eu repito para vocês, não tem por que não ser feliz, não tem por que. E se vocês tiverem um companheiro, uma companheira, vejo, independente de idade, porque a vida não é certo só. Põe na cabeça, não sei se não é certo. Vocês têm amigos, têm. Como é bom encontrá-los. Quando eu voltei, que vim definitivamente para Paranaguá, que eu pude encontrar meus primos, reencontrar pessoas excelentes que gostavam, até escravos, não é? E que pude vê-los, talvez, sentir o cheiro deles, e o rosto deles. Vocês não imaginam que alegria que eu senti naquele momento. E isso é fundamental quando nós temos o poder de amor, de amizade, de fraternidade. Então, não sejam orgulhosos. Eu não vou dizer nunca para outra pessoa que eu gosto da pessoa. Por que que eu vou dizer? Porque tem que dizer. Aqui, dizer ao outro, o outro ouvir, por exemplo: olha, eu gosto muito de você. Você é muito importante para mim. Isso vai sustentando uma dimensão nova na pessoa. É uma coisa, particularmente vocês, homens, criaram-se afastados. O homem não pode isso, não pode, por quê? Coitado das moças, das, não, às vezes deixa o pai, a mãe às vezes carinhosa, chega lá, fica aqui, histérica, ninguém fala nada, ninguém fazer comida, lavar louça, não sei o quê, e achar que está tudo bem. É lógico que ela tem reações às vezes, que ela precisa de uma mensagem construtiva. Então vocês precisam, mais do que nunca, ter a coragem de ser o amor que vocês estão sentindo, ser a fraternidade que vocês estão sentindo. Não é? Porque há uma coisa, o espiritismo é divorcista. Se vocês não se sentirem bem, não adianta, particularmente quem tem filho, ficar ali junto com a pessoa num processo de sofrimento. Sofre a mulher, sofre o homem, um sofrimento horrível, um mal-estar, uma indisposição. Para quê? Para destruir as pessoas? É como se colocasse dentro de um desses liquidificadores, ficasse triturando? Não. Eu acho que cada um faz a sua vida, a sua dignidade, respeitosa, que é muito importante. Mas, por favor, faça um esforço do amor. Faça um esforço do amor. Compensa. Vale a pena. Vale muito a pena. É triste que eu vou dizer para vocês, mas é importante. Diariamente nós estamos em muitos lugares. Alguns deles são asilos de velhos, aqueles que o governo não fechou. Aí, alguns deles têm professores que levam os meninos até desse ginásio. O Espírito fez isso há muito tempo. Acho que ainda faz, né? Enquanto leva as pessoas. Mas eu tenho algumas passagens extraordinárias. Uma das pessoas muito mal, olhos fechados, o atendente lá diz: está assim uns 70 dias, só come mal. Aí a moça ajoelhou-se, você passa a mão nas mãos da senhora idosa. Diz: ah, eu voltei porque eu gosto muito da senhora. Que bom que é lhe ver. Eu estou feliz de estar aqui. Passou a mão no rosto. Ela abriu os olhos. Abriu os olhos. Que bonita que você é, minha filha. Que bom. Toque mais o meu rosto. Fiquei ali ouvindo. Ela tocou no rosto, falou: vamos sentar um pouco, vozinha. Vamos sentar. Botou uns travesseiros, pediu lá para o servo travesseiro. Vamos ter tempo de vir uma sopa. Vamos comer um pouquinho. Comeu a sopa.
Como é que o senhor está? Melhor. Está melhor? Estou melhor. Quando é que você vai voltar a me ver? No meio da semana, perguntou. Eu posso vir? Pode. Então eu vou vir aqui no meio da semana. E está indo lá, e a pessoa está andando, falando, melhorou, porque estava seca de afeto. Destruída por falta de alguém que dissesse que queria bem, que tinha respeito por ela. Então, por favor, não extingam em vocês aquilo que é a faculdade mais extraordinária da vida, que é o amor. É duro, e aqui vocês têm alguns, vocês que são pais e mães. Vocês, por favor, vocês têm a responsabilidade de sensibilizar os filhos de vocês. Vocês tratem de dizer, não é, para os filhos todos, que viver é amar. Viver é amar. Quando não tem, você tem isso, você tem destruição. Primeiro, a destruição do indivíduo que, não sabendo amar, quer se destruir. Ele necessariamente quer se destruir. Tem alguns que entram no cinema aqui, saem dali, vão para outra casa de festa, depois vão para bar, e bebem, porque eles têm que se anular, porque eles não têm. Eles ficam com ódio dos outros quando eles veem que os outros têm poder de alegria, satisfação. Alguns de vocês são responsáveis por não sensibilizar os filhos de vocês ao amor. Vaidades, dificuldades, preocupação só. Vocês não sensibilizar. E não sensibilizar para o amor é destruir os filhos. Tratem de voltar imediatamente, que pai e mãe, ao longo da vida de um filho, tem possibilidade. Eu vejo que vocês nem abraçam os filhos. Tem que abraçar os filhos. Tem vergonha de abraçar? Tem dificuldades? Por quê? Não, tem que abraçar e dizer as coisas, e falar com as crianças e com os adultos, que filho, para a gente, é sempre criança. Sempre. Está lá com 60 anos, a gente está com 80 e uma porção de mato, e continua firme, tendo necessidade. Você lembra tua mãe, capacidade da mãe. Não é? Com idade, o pai, com... e não fazia, não faz efeito. É um efeito fundamental. Não é? Então, por favor, é um conselho que eu dou a vocês. Imediatamente tratem de fazer uma convergência diferente no sentido da vida e dos filhos. Tá bom? Deus os ilumine.